place where they... Alô, Alzani, Davi Roberto, traz o giro em cima da bola, bateu cruzada, a bola passa perto do... Nestor, solta curtinho com o Isaac, tentou bater a bola por cima, a bola passa aqui do Lausanne, briga pela bola, Christian bateu pra fora. Nestor, solta curtinho pra Isaac, já dispara Nestor, passa no corredor pra ele, tem dentro da área o Christian, aí é o artilheiro na cara do gol, bateu pra fora. Ele passa no corredor, recupera a equipe do Palmeiras, de carrinho, tentou matar a jogada, o Ricardinho bateu pra dentro da área. Ricardinho tenta ali, perdeu a bola, Enzo bateu, de novo bateu. Miguel Aguiar cobrou, Vinícius, devolveu pro Miguel Aguiar, bateu pra dentro da área, bateu Enzo. Told you what to chase, told you how to run the race. Every move is on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave. Bola, Vinícius, Vinícius sai da bola, deixa pro Miguel Santos. Miguel Santos bateu pra dentro da área, Enzo desviou no Ricardinho. Had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost. É de ferro, Vitinho, na vontade, recupera. Ricardinho, tenta o bate, sobrou com o Kelvin na cara do gol, bateu, defendeu! Bola. Tenta o passe longo, sobe de cabeça o Kelvis. A bola sobra. Tenta o passe longo para Vinícius. Vinícius domina. Pisou. Tentou. Bateu. Bateu. Defendeu. Sobe de cabeça. Pisa na bola. Tem aberto na direita. O Isaac é para ele. Pressionado pelo Pedro Rocha. Pedro Rocha acompanha Isaac. Linda a bola por dentro. Pro Miguel Santos. Tocou. Bateu. Daily, it's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place. See, cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong? What fame brings? But success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. Miguel Aguiar ligando em cara do Enzo, solta aqui na direita com o 10 com o Isaac, linda caneta do Isaac, outro passe, achou, no meio do caminho, vai fazer o Enzo. I don't wanna let myself down, Isaac pisa, que linda diagonal, vai pegar no meio do caminho, Davi, abriu com o Pedro Rocha, pisou, devolveu pro Davi, vai fazer um golaço, gol! Davi tenta o lançamento longo, abriu pelo lado esquerdo, corta de carrinho pro Coloto, mas sobrou com camisa número 2, o Lucas, Lucas pisou, bateu, na trave! Lausanne, Pedro Rocha tá pertinho ali, com ele o Ricardinho, Ricardinho bateu, Pedro Rocha, ele bate bem na bola, Davi! Que complica, Isaac já acelerou, ligou o turbo, acelerou pelo corredor, deixou pra trás o Picoloto, na cara do gol, bateu! Número 7, Nestor, solta com a camisa número 10, o Krakas Isaac, cortou pra perna esquerda! No way, I don't have to plan it, I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people, I can't stand them, they don't want me to change, keep me where I'm standing. Tem lá na referência o Kamal, picolou tomando o bumbum, a bola desviando o pito, sobrou pro Ricardinho na cara do gol! Gol! And I don't wanna be where I am. I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. Gol, picoloto na bola, bateu pra fora! Caça de futsal da categoria sub-9. Pedro Rocha, lindo drible pra cima do Gustavo. Pedro tenta o passe, a bola sobrou no tiro, Christian bateu! I don't wanna let myself down. Zani Palmeiras, jogaço de bola. Gustavo pisou, cortou pra perna esquerda, tenta o passe, na cara do gol, Lucas bateu! Down, myself, down.